Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, tô juntando essas moedinhas, acabei de juntar, na verdade, né? Desde de outubro do ano passado, aqui está os feriados que eu trabalhei e as horas extra. Eu trocava tudo por moedas. Aí eu quero bater uma meta até o final do ano, duas garrafinhas dessas de moedas. E vou fazer um desafio a vocês, mas tem que me acompanhar até o final. Vocês vão ter que adivinhar quantos de moedas tem aqui nessa garrafinha de 2,5 litros da Coca-Cola. A minha filha chutou que tem 600. Será, gente, que tem 600 de moeda aqui de R$ 1? Eu vou ter que dar uma pausa no vídeo e no contando as de moeda. Porque não tem como deixar a câmera ligada até eu contar até o final. Aí no finalzinho a gente vai saber quantas moedas tem aqui. Vou rasgar a garrafinha. Mas lembrando que essas moedinhas não pretendo gastar. O meu objetivo é até o final desse ano juntar duas garrafinhas dessa, guardando todas as minhas. Os meus feriados e horas extra, né? O dinheirinho extra que você não vai colocar no seu orçamento, não vai pagar suas contas, né, gente? Tem como guardar sim, basta querer. E eu resolvi entrar nesse desafio das moedas de R$ 1, juntando moeda de R$ 1. E vou começar a contar para saber quantas moedas eu consegui juntar. Vou jogar aqui, gente. Vou jogar dentro desse. Pote enorme, tá vendo? Que eu não uso, pra começar a contar, porque se eu for espalhar, né, vai espatifar a moeda pra tudo quanto é lado. Gente, olha, encheu o tabuleiro todinho de moeda, né, filha? Vamos começar a contar agora. Quanto vocês acham que tem aqui de moeda de R$ 1? E lembrando que no outro vídeo eu vou estar contando moeda de 10 centavos, 50, R$ 1, 25. Que a Paola juntou, né, Paola? Esse a Paola juntou num potinho de maionese. Cada potinho de maionese tem uma moeda diferente. Uma de 25, outra de R$ 1, outra de 50. 5 centavos e que mais? Acho que só, né? De 10 centavos. Esses não, gente. Esse aqui, essa garrafinha só de R$ 1. Então, para de enrolação e vamos lá contar. E lembrando também, eu vou tirar todas as moedas da Olimpíada que eu estou juntando. Estamos quase terminando de contar, gente. Daqui a pouco a gente volta, tem que dar uma pause. Olha quantas moedas a gente já contou. Ainda falta esse pouquinho aqui. Paola tá me ajudando a contar de moedas, gente. Olha o tanto de moeda que nós já contamos. E aí? Vocês já sabem quantas de moedas temos aqui de R$ 1? Olha quantas moedas ainda para contar. Vamos lá. Vou dar uma pausa aqui para terminar de contar e já já volto. Gente. Então, pessoal, a gente já contou as moedas todinhas. Paula só tá contando mais R$ 10 ali para completar. Aqui são as moedas que estavam naquela garrafinha de 2,5 litros. Vamos começar a contar. Então, pessoal, já terminamos de contar de moeda. Aqui são todas as moedas que estavam lá naquela garrafinha de 2,5 litros. Cada fileirinha dessa eu coloquei uma dezena. Como eu tô ensinando matemática para Paola, eu falo dezena para ela já pegar, né? Aí, cada fileirinha dessa tem 10, 10 grupinho. Aqui tem 10, aqui tem 10, aqui tem 10. Aí, nessa carreirinha tem 10. Vamos lá, começar a contar. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10. 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. E cada uma dessa fileirinha tem R$ 100. Então vamos lá, eu botei assim para ficar mais fácil de contar. Ó. Paola falou que aqui tem 600 e já passou, né, filha? Seis, seis.
Vamos lá. Sem muita enrolação, vamos contar as moedas. Quanto que tem aqui? Se cada bloquinho desse tem 100, vamos contar assim, ó. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Aqui, gente, já tem R$ 1.000. Nossa, como imaginar? Parece que tem mais de 1000, gente. E aí, vocês já sabem quanto que tem? Sem pular o vídeo. Vocês postam aí nos comentários. Quanto que dá uma garrafinha de 2,5 litros? Aqui já tem 1000. Aí agora eu vou contar esse. Aqui eu fiz o mesmo esquema. Cada fileirinha dessa tem R$ 100. Então vamos lá. Aqui já tem 1000, né? 1.100, 1.200, 1.300, 1.400... 1.500, 1.600. Gente, quem colocou 1.400? Eu achei que tinha 1.400. Tem 1.600 de moedas. E ajuntamos 1.600 de moedas de 2,5 litros. Yes! Mas o nosso objetivo é juntar até o final do ano mais uma garrafinha daquela. E a gente vai botar em uma maior ainda. E depois eu vou estar aqui falando no canal qual será o objetivo de juntar todas essas moedas em um ano. Mãe, eu posso pegar pra mostrar pro pessoal? Não, só no outro vídeo. A gente vai juntar moeda. A gente tá juntando moeda de 50, de 25, as pequenininhas também. Que nós temos um objetivo, né, Paola? É segredo. Quando a gente atingir a meta, a gente fala aqui no canal o que vai acontecer. E eu espero que vocês tenham gostado. Isso é mais um incentivo, né? Pra gente economizar. E ver que mesmo você não ganhando tão bem, dá pra você juntar aí, né? Todo dinheirinho, todo mês você recebe seu salário e joga lá a junta. E pode também juntar em papel também, né, gente? Em cédulas ou guardar no banco. Mas aqui é um objetivo que eu tô fazendo pra animar também minha filha a juntar as moedinhas dela. E é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, que vai ter mais novidade aí. O que eu vou fazer com tantas moedas? E vou deixar aqui, né, um segredinho pra vocês. Vai ser um segredo da gente. Pro próximo vídeo vai ter uma surpresa do que a gente vai fazer com tanta moeda. A gente vai fazer uma surpresa pra vocês no próximo, tá? E eu estou demorando a postar vídeo aí, porque a vida da mamãe aqui tá muito corrida. Mamãe tá fazendo faculdade também e trabalhando e cuidando da minha princesa. Então, tá um pouquinho corrido. Eu vou demorar a postar vídeo aqui, tá, gente? É, um abraço e fique com Deus.